de livros, mas primeiro ela faz de tijolos. Então a gente teve que fazer toda uma adaptação do espaço físico para atender de forma adequada a comunidade. Se abre uma biblioteca, quando se inaugura uma biblioteca, está, na verdade, se abrindo uma possibilidade de futuro que a gente não consegue imaginar agora. Levando em conta as dificuldades que o Brasil tem, nós do Ecofuturo acreditamos que o segredo do sucesso da implantação dessas bibliotecas é seu aspecto bastante participativo. O maior entrave para que o Brasil seja um país de leitores é que, de fato, esses livros sejam acessíveis à população escolar e à sociedade como um todo. Então a gente entende que a biblioteca, e no nosso caso uma biblioteca que é na escola, mas ela é aberta para a comunidade, ela dá justamente esse acesso. E é esse desafio que o Ecofuturo, ao trabalhar alinhado com políticas públicas, gostaria de ver vencido. No dia que foi falado na escola sobre a biblioteca, sobre o projeto que ia acontecer, mãe, olha, vai ter o projeto, a gente tem que ir, porque vai ter muitos livros, vai ser legal. E eu creio que a comunidade necessita disso, porque às vezes a gente não tem essa oportunidade.